Olá pessoal que segue o meu canal. Finalmente a aparência dos observadores foi revelada. Ela é muito similar ao Vel'Koz e aparece também no vídeo do Rise. Todas as minhas teorias que falavam sobre os observadores estarem no fundo do Holy Abyss estavam corretas. Começando pelo vídeo do Rise, parece que os observadores estão em busca das runas globais que o Rise procura a vida toda. Como vocês notaram no vídeo do Rise, está faltando uma das runas globais, que é da inspiração. Como sabemos, todas essas runas são muito poderosas e têm a capacidade de mudar até a realidade. Como você pode ver também no vídeo, essa runa que está faltando está com Ezreal. Ezreal possivelmente teve a ajuda de Zoe para conseguir esta runa, já que na lore de Zoe ela fala das runas globais. Leia comigo o trecho do conto de Zoe. Quando Zoe saiu da realidade, ela se perguntou se a nova cratera poderia levar algum humano a descobrir a runa global que havia nas proximidades. De repente, a garota alta ou o garoto interessante poderiam descobrir. A garota alta seria Lux, e o garoto interessante, como vocês sabem, é o Ezreal, que ela gosta tanto. E tudo isso condiz com as mudanças que acontecerão com Ezreal em breve. Sua história vai mudar. E até o personagem em si vai mudar. Tudo já foi anunciado pela Riot. Mas quem será este tal observador que a Riot Games mostrou agora? Eu tenho uma sugestão. Do epicentro da corrupção, senti uma vontade faminta e indomável, e muito distante da irracionalidade e das aberrações das crias do vazio a qual estou acostumado. A ferida pulsante na realidade abre e fecha, distorcendo e mudando tudo o que toca. Seja lá o que for que exista do outro lado, está rindo. Sem dúvidas, este observador em específico deve ser o líder de todos. O grande vilão de League of Legends, que estava em várias teorias minhas. O Senhor do Vazio. Por enquanto é por isso, pessoal. Se inscreva no meu canal se você não é inscrito. Veja outros vídeos de teorias dos observadores, na lista de teorias e top curiosidades. É isso aí. Esperem e aguardem mais sobre.